Olá pessoal, sou o Adson, engenheiro, e hoje eu estou aqui para falar, para fazer uma pergunta para vocês. Algum de vocês já teve problema na sua casa com umidade no, na laje, umidade no forro de gesso? Algum tipo de umidade na parte superior da parede? Por que que isso acontece? Então vamos lá. Problemas de umidade na laje, no forro de gesso. Às vezes começa a aparecer uma mancha na laje ou uma mancha no forro de gesso da sua casa. Quais os possíveis fatores que pode levar isso a acontecer? Primeiramente, você tem que analisar uma situação, se sua casa é dois pavimentos ou um pavimento. Se a sua casa for dois pavimentos, você tem que ver o seguinte: pavimento térreo, pavimento superior. A umidade está aparecendo aqui no pavimento térreo. Se ela estiver aparecendo aqui no pavimento térreo, analise se no pavimento superior tem algum que seja banheiro. Às vezes tem um banheiro aqui, em cima é um banheiro. Aí tem lá o vaso sanitário, tem a pia, e aqui às vezes tem um forro de gesso. Entre o forro de gesso e a laje, o banheiro, tá as instalações. Às vezes tem algum vazamento aqui, ó, na tubulação. Então, vaza aqui, pinga aqui no forro de gesso, aparece a umidade ou a mancha, ou chega até furar o forro de gesso embaixo. Então aí tem que ser resolvido, seu problema está no seu banheiro. Se não for, se a casa for térreo, o que que acontece? Oh, essa minha casa não é uma casa de um pavimento só, e eu estou tendo problema de umidade na minha laje, não sei o que está acontecendo, meu telhado, o que que será que pode ser? Primeira coisa, a sua casa está aqui, certo? Tá tendo problema de umidade na laje. Primeiro, a sua casa tem telhado ou tem laje impermeabilizada? Ah, não, a minha casa não é só de laje, eu passei uma massa e eu não tenho telhado não, e nem é impermeabilizada. Eu fiz só uma massa, joguei um produto e tal. Se fizer um negócio mais ou menos, vai dar problema. Então, sugestão: ou impermeabiliza corretamente a sua laje, dando as devidas drenagens, porque se você impermeabilizar sua laje, você vai ter que passar uma massa de regularização para dar a caída, direcionar as drenagens para tirar a água de cima do seu telhado. Não adianta você impermeabilizar a sua laje se lá no meio da sua laje está empoçando água. Então tem que passar uma massa de regularização e fazer a impermeabilização. Essa impermeabilização, existem vários tipos de produto, existem também a manta asfáltica, que ela é bem eficiente.